Olá a todos, bem-vindos a esta video review de Sovereign Egg Forest, uma das novidades da Devir, que está pensada para toda a família. É verdade. Este é um jogo que podem jogar com adultos, podem jogar também com crianças, uma vez que as regras são bastante simples. Escolher cartas, colocá-las em cima da mesa e tentar criar aqui os caminhos para alimentarmos os animais. A grande essência deste jogo está na estratégia e na escolha de determinadas cartas e os bónus que podemos receber. Acho sinceramente que este jogo inicialmente pode dar a ideia que é um jogo infantil, mas depois percebemos que o jogo tem mais estratégia do que aquilo que inicialmente parece, principalmente pelos bónus que podemos recolher. Não só temos a questão de conseguirmos ser o primeiro jogador na próxima ronda, adicionarmos um ponto a cada um dos alimentos, maior capacidade de armazenamento, ou então temos um animal que nos permite dar mais pontos também no final do jogo. Como eu disse, é um jogo rápido, é um jogo simples criado pelo Rodrigo, que é um autor brasileiro, e realmente foi um jogo que já levei várias vezes à mesa, que recomendei várias vezes, e para mim foi realmente uma das grandes surpresas de 2023. A arte da Núria, eu também acho que é uma arte muito bonita, muito bem integrada. Sentimos mesmo que estamos a construir esta floresta, e talvez a única crítica que eu tenha é a possibilidade de o último jogador estar muito condicionado com a carta que lhe surja. E pode acontecer que o último jogador é o último jogador várias vezes, e em termos de estratégia, deixa de ter aqui grandes opções e sente-se ali um bocadinho condicionado. Portanto, se tivesse que fazer alguma otimização, eu acho que deveríamos sempre ter que descartar uma carta em cada ronda. Isto fazia com que a pessoa sentisse pelo menos tem alguma escolha e que não ficasse assim tão condicionado quando é o último jogador. Contudo, como o primeiro vai variando, o último, por consequência, também vai assim surgindo, e pode ser que as pessoas não sintam tanto isto que eu fui sentindo, principalmente a 4 jogadores. A 2 e a 3 é um jogo bastante rápido, bastante fácil. Acho a variante de 2 jogadores interessante, quando nós temos um mapa com o dobro do tamanho, mas respeitando aqui este retângulo. E essencial, é um ótimo jogo, com uma boa relação qualidade-preço. É um jogo fácil de explicar, fácil de jogar, e depois de jogarem uma partida, com certeza vão querer jogar logo outra a seguir, porque realmente o jogo é bastante rápido e dinâmico e está pensado aí com uma duração média de 20 minutos. Okay? Portanto, se não sabem como é que se joga, podem já consultar o vídeo relacionado que vai aparecer aqui já de seguida. Como eu disse, esta foi uma das minhas grandes surpresas para 2023. Espero também que gostem e que experimentem este jogo. Eu espero por vocês no próximo vídeo. Obrigado. Até lá.